Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. A Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e Antena. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da StarGraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, Smart TV, água, café, tudo isso com um plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é, StarGraph Coworking. Aproveite. 75 991456565. Em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa. Conectados, viva São João! Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiá. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiá. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra, fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal! O nosso papai, que é dono da Ágil Fibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis para vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra Ágil Fibra, né, irmão? Ágil Fibra vai ser internet. Ela é fibra ótima. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23. Zap 991173452. Direção Gedeon Moura. Ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook notícias e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato. Anuncie nas plataformas.
Muito boa noite para você, nosso internauta. Estamos chegando para mais uma live hoje no nosso Bate-Papo na CITES, dia 1 de novembro de 2021. E você, estamos aguardando você para batermos esse papo aqui hoje, nessa noite maravilhosa, noite de segunda-feira. E comigo vai estar o nosso querido Léo Araújo hoje, porque o Jorge Wellington pegou um pouquinho de resfriado, mas muito em breve ele estará conosco aqui novamente no nosso Ipiracity. Eu vou dar o meu muito boa noite para ele, Léo Araújo. Muita boa noite para você, Léo. Muito boa noite, Gleidson Souza. Muito boa noite aos nossos Ipiranautas, você que nos acompanha pelo Facebook, pelo YouTube, você que nos acompanha também pela rádio web Ipiracity. Pois é, nosso amigo Jorge Wellington vai descansar esses dias aí, né? Vai repousar, descansar um pouquinho para voltar com força total. Desejamos uma pronta melhora para ele. E hoje, Gleidson, nós vamos estar aqui daqui a pouquinho conversando com o estudante de psicologia, Petson Nascimento, para falar sobre psicologia para todos. Então, você é o nosso convidado, já vai compartilhando a nossa live, já vai compartilhando o link, tanto no Facebook como do YouTube, no grupo da família, no grupo do trabalho, no grupo da resenha, tá? Se você ainda não é inscrito no nosso canal lá no YouTube, procura, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, que é para a gente, que é para você ficar por dentro de tudo aquilo que acontece aqui no Ipiracity, tá bom? E olha só, minha gente, uma coisa muito bacana, muito, muito legal que o Ipiracity está fazendo. Olha só, quando chegarmos a 2 mil inscritos, vamos sortear aí um Pix no valor de R$50 para você, tá? Quando chegarmos a 2.500 inscritos, vamos sortear um saco de ração, não é isso, Gleidson? Isso. Isso, um saco de ração. Amor Alimentos. Da Amor Alimentos, né? Então, ou seja, se o seu pet é um cachorro, você vai pegar lá um saco de ração para cachorro, né? Se o seu pet for um gato, você opta pela ração para o gato. Agora, e se meu pet for um passarinho? Aí agora tem que ver lá, tem também lá na Amor Alimentos para se o seu pet for passarinho, tá? Quando chegarmos a 3 mil inscritos, nós vamos ter aí o sorteio de um Pix no valor de R$100. E quando chegarmos a 5 mil inscritos, nós vamos aí fazer um sorteio de uma antena Sky aí no oferecimento da Solar e Antena, senhor Gleidson Souza. Isso, Solar e Antena do nosso amigo Rony. E hoje estamos aqui, vamos bater um papo com ele. Olha, ele já chegou, o Petson já está por aqui. E vamos bater um papo sobre psicologia. Nada melhor do que estar presente com ele, nosso amigo Petson Nascimento Santos, e também um outro psicólogo que está por aqui, nosso amigo Léo Araújo, que tem conhecimento vasto também na psicologia. Estaremos batendo um bate-papo gostoso com a presença do nosso amigo Petson, e vocês, internautas, podem estar também mandando seus questionamentos, que o Petson vai estar aqui com certeza respondendo. Mas antes de mais nada, eu tenho que dar o meu muito boa noite para ele. Boa noite para você, Petson. Seja bem-vindo ao Bate-Papo na CITES. Me confirmem só se me escutam bem. Sim. Boa noite, Gleidson. Boa noite, Leanderson. Boa noite a todos os internautas do Ipiracity. Ressaltar desde já a gratidão pelo convite, a oportunidade de estar aqui nesse espaço falando de algo que me identifico tanto, que tanto amo, que é a psicologia, e fazendo esse papel social, né, que o Ipiracity tem feito sempre, de levar informação até as pessoas, de levar orientação, de levar subsídios para a gente lidar com as demandas do dia a dia. Lamentar a ausência, né, de nosso amigo Jorge aqui, mas entendendo as circunstâncias, desejando melhoras para ele, mas bem representado aí por dois grandes profissionais da comunicação, e deixando boa noite mais do que especial a todos os internautas que já estão aqui conosco, que vão estar aqui fazendo desse papo ainda mais rico e ainda mais gratificante. Pronto, Léo Araújo. Pois é, é um prazer sempre grande receber o Petson Nascimento aqui, é um prazer sempre grande bater um papo com ele. Sou meio duvidoso para falar de Petson, amigo já há um bom tempo, de longas datas, e hoje também enveredando aí pelo caminho, né, da psicologia, mas também já agradecer aqui, Gleidson, os amigos que já nos acompanham aqui pela nossa live, nosso amigo Haroldo Marceiro está aqui dando boa noite, a Maria Luísa Figueiredo já está por aqui também, boa noite, compadre Léo, boa noite, Lu,
Boa noite, Petson. A Ana Cristina também está aqui, já está por aqui, né? A irmã Ana Cristina dando boa noite. É, o Aécio Murilo também, ele que é advogado, também já está aqui, também dando boa noite. A Meire Souza, o Miraldo Passos, o pessoal que está aqui já participando da nossa live para falar, Gleidson, sobre psicologia para todos, senhor Gleidson Souza. Isso, e vamos, gente, faça seus questionamentos aqui para o Petson, faça como eu, já vou fazer meu primeiro, porque aqui chegou no nosso bate-papo na City, vamos bater esse papo e tirar algumas dúvidas. Petson, conversando em uma live, até com o nosso querido Léo Araújo, falamos sobre a questão da psicologia, que muitas pessoas, acredito que na maioria todas, precisam da psicologia, só que elas têm um receio de fazerem essa busca por a questão da sociedade, que às vezes impõe algo que acredito eu que não tem nada a ver. Que caso você procure um psicólogo, a pessoa diz, ó, aquele ali já está louco. É um tabu isso na psicologia? Bem pertinente sua pergunta, né, Gleidson. Antes de começar a dizer, Léo, a recíproca é verdadeira, você sabe do carinho, do respeito e da consideração. Dizer que isso torna essa live ainda mais desafiador, né? Tá de frente de um profissional da sua gama para falar sobre psicologia. Veja, Gleidson, ainda há um estigma muito grande, tabu e preconceito ligado ao ato de procura da psicologia, né? E isso se fomenta de que forma? As pessoas ainda têm uma concepção equivocada do que é a psicologia e para que e para quem a psicologia. É por isso que a gente trouxe essa proposta dessa live, né? De psicologia para tudo e para justamente para a gente desmistificar, né, a psicologia e mostrar que a psicologia é nada mais, nada menos do que uma ciência que está à disposição de toda a sociedade, né? E é muito comum esse discurso, né? A sociedade tem essa compreensão de que só procura psicólogo, né, quem aí traz esse conceito de louco, que é um conceito que até se orienta a não usar, que está em desuso, né, e que tem mais uma relação de construção social do que clínico. Por outro lado, procurar o psicólogo representa, muitas das vezes, demonstrar que eu não estou bem, demonstrar que eu sou fraco, quando, na verdade, a proposta é completamente diferente. Toda e qualquer pessoa pode e deve, na verdade, procurar a psicologia. E a psicologia ela está aí para ser inerente, para associar à convivência humana, à existência humana, que acarreta, sim, em diferentes problemáticas, e a psicologia ela vai estar aí auxiliando nesse processo, lembrando que ela se amplia não só o campo clínico, né, e outras áreas de atuação, mas é importante que em espaços como esses, vocês na condição de comunicador, o Léo na comunicação também de profissional da área, e os internautas aqui presentes, que a gente faça esse movimento de quebrar essa compreensão de que a psicologia é algo ligado a somente ao adoecimento mental. Não, a psicologia ela está aberta para auxiliar o ser humano nas diferentes necessidades da existência humana. Léo Araújo. Pois é, Petson. Já batemos algumas vezes aqui no Ipiracity, né, um papo sobre a questão da psicologia. E, claro, tem todo esse estigma que a gente leva, porque às vezes, ainda hoje, as pessoas acreditam que a psicologia é para os loucos, né? Não, eu não vou para o psicólogo porque eu não estou doido, que eu não estou louco, né? E ela não sabe, e as pessoas acabam não sabendo que a psicologia vai muito além disso, né? Eu sempre costumo dizer que todo mundo deveria, pelo menos, fazer terapia pelo menos uma vez no mês, porque isso é benéfico, isso faz bem para a nossa saúde. Agora, muita gente, Petson, tem dúvida com relação ao que de fato é a psicologia, Petson. O que é a psicologia? Muito bem. Se a gente pegar a definição, né, da palavra psicologia e fazendo um recorte histórico, né, a palavra psicologia ela vem como grande parte da nossa língua portuguesa, ela vem do grego, né? E se a gente pega o significado, né, desse grego, a palavra psíquico tem a ligação com psique,
né? E psique, no grego, tem-se a origem na alma. E logia tem o sentido, então, desse conhecimento do campo de estudo, né? Psicologos, que é a psicologia na nossa tradução. Nesse caminho, né, da psicologia ser reconhecida e se tornar ciência, esse termo de alma, a psique, ela passa a dar sentido à mente, a comportamento, né, que seria, então, um termo mais adequado para se criar uma psicologia enquanto ciência, né, que é o que vai acontecer ali por volta do século XIX. Então, a compreensão de psicologia enquanto termo, né, em um termo simplificado, simplista, seria esse estudo da mente, do comportamento humano, do comportamento do homem. Quando a gente amplia essa compreensão de psicologia para a prática, tanto para a prática clínica quanto para as ramificações, que é importante a gente ressaltar isso, a psicologia ela tem ramificações, que são as ramificações das áreas de atuações e são também as ramificações das abordagens dentro da psicologia, né, onde cada abordagem vai ter uma concepção sobre o homem, vai ter uma concepção sobre o mundo, sobre a relação do homem e do mundo. Então, a psicologia ela é o estudo científico da mente, né, mas ela vai investigar uma enorme variedade de fenômenos, né, e entre esses fenômenos a gente pode citar o comportamento, os processos cognitivos, os processos de aprendizagem, o processo de memória, a sensação, a percepção, a motivação, né, o pensamento, a linguagem, as relações pessoais e interpessoais também são campos estudados pela psicologia. Então, a psicologia, ela amplia, né, nesse processo, com essa aderência de novos conhecimentos, de novas abordagens, de novas contribuições, e ganha esse sentido mais amplo da psicologia. Bom, gente, estamos com o Petson, estamos batendo um papo sobre psicologia, o tema hoje é psicologia para todos, e realmente o Petson está mostrando, e vimos em algumas outras lives, como o nosso querido Léo Araújo mesmo disse, que a psicologia realmente, ela é para todas as pessoas, né, Petson? Só que tem a seguinte situação, quando a pessoa ela necessita da busca da psicologia, de um profissional, de um psicólogo. E como a pessoa... Eu até fiz essa pergunta até o Léo Araújo, porque no momento eu citei medo, só que não lembro até a palavra que foi dita pelo Léo, porque não é medo. So, quando a pessoa ela tem um medo de ir à procura de um profissional, mesmo precisando dessa ajuda, como resolver isso? Certo. Aí nós temos duas perguntas a responder. Você pergunta quando, né, ou quem deve procurar psicologia, e a gente bate novamente nessa tecla. Toda e qualquer pessoa deve ou deveria procurar psicologia. E por que deve ou deveria? Se a gente trazer para o espaço da saúde enquanto corpo, enquanto físico, nós percebemos que fazemos exames e consultas de rotina, mesmo quando não julgamos ou não percebemos que temos uma comorbidade, que temos um problema em nosso corpo. Na psicologia, não deve ou não deveria ser diferente. Até porque, ainda nesse exemplo dos exames e das consultas de rotinas, o profissional capacitado, muitas das vezes, percebe nessa consulta ou nesse exame realizado algo de diferente no funcionamento do nosso organismo, do nosso corpo, que a gente não se deu conta, que a gente não sentiu nenhum sintoma e que até então pensava que não tinha essa existência. Na psicologia não é diferente, né? A psicologia ela vai atuar nessa procura que deveria acontecer de um modo preventivo, né? Uma vez que o paciente chega sem uma demanda específica, sem que ele percebeu especificamente que está sentindo algo ou que alguém relatou que ele está sentindo algo, ele pode estar procurando a psicologia. De que forma? Para criar, né, essas estratégias, para criar essa bagagem, para que ele possa lidar até com ocasiões futuras, com necessidades futuras que ele possa ter. Caso contrário, pode acontecer nessa prática clínica de que o profissional perceba no discurso, no comportamento, nas informações colhidas nesse atendimento, que aquela pessoa, sim, já há um tempo estava necessitando desse acompanhamento, desse subsídio que a psicologia traz, e que essa pessoa não se deu conta, né? E aí,
nós temos, claro, os casos que já ficam evidente a necessidade de procurar um psicólogo, né? E como identificar? Bom, essa identificação ela pode acontecer de forma que o próprio indivíduo perceba que algo no seu funcionamento não está acontecendo como de costume, aí ele pode perceber mudanças no campo do emocional, né, que aí vai envolver relações de como ele pensa ou sente em relação a si, em relação aos outros, né, já é um indicativo que ele vai perceber. Ele vai perceber também como é que anda a característica da sua saúde mental, né, e aí nós temos alguns sintomas básicos, alguns sintomas iniciais que a gente pode estar se percebendo, né? Aí nós temos no campo da comportamental, nós vamos perceber mudanças no comportamento do indivíduo, né? Nós percebemos essas mudanças sem uma causa específica, sem um motivo específico para essas mudanças. Há a possibilidade de perceber-se essa alteração de humor, como, por exemplo, a irritabilidade, né? Em momentos que não cabe aquela irritabilidade, porque é importante a gente ressaltar que sentir tristeza, raiva, angústia são coisas comuns, né? São coisas comuns do funcionamento do ser humano. Agora, o que a gente vai analisar é a intensidade que esses fenômenos estão acontecendo e se esses fenômenos estão prejudicando o funcionamento social desse indivíduo. Então, se eu estou tendo esses sentimentos, essas emoções com intensidade, é um indicativo para eu procurar ajuda profissional. Se eu estou passando por uma situação traumática, um acidente, uma perda de um ente querido, e isso está impactando além do que eu consigo lidar com essa situação, é um indicativo para estar procurando ajuda profissional. Se eu estou tendo sintomas que nenhuma doença diagnóstica foi capaz, né, nenhum diagnóstico foi capaz de descrever o porquê desse sintoma, talvez aí eu tenha uma questão psicossomática, é um motivo para eu estar procurando ajuda profissional. Se eu estou precisando de válvulas de escape para poder lidar com meus problemas, por exemplo, sempre que eu estou atarefado, eu tenho como válvula de escape o consumo de álcool. Então aí eu tenho já mais um indicativo de que essa saúde mental, né, ou de que essa saúde emocional ela não anda bem, que devo procurar um profissional. Importante ressaltar, Gleitson e Leandro, e todos que estão nos acompanhando, que às vezes o indivíduo não se dá conta desse processo. E aí é possível também estar aberto àquelas pessoas, né, que fazem parte do seu convívio, que às vezes vão nos dando aquele toque. Olha, você percebeu que você não estava bem em relação a isso? Você percebeu que o seu modo de se comportar e de agir foi diferente de como você se costuma se comportar? Temos aí um indicativo. E quanto a quebrar essa ideia é através da conscientização. Tá? Essa ideia de que, mesmo quando eu compreendo que tem algo de errado acontecendo ou de algo que está fugindo dos padrões do meu funcionamento, e eu entendo, poxa, mas eu não vou procurar o psicólogo porque eu tenho vergonha, porque eu sou fraco, porque vão me julgar, é através da conscientização, da autoconscientização, de entender que não, que é comum, é normal, e é assim que deve agir sempre que há necessidade de procurar. Veja, se eu tenho um problema de ordem jurídica e eu não tenho conhecimento desse problema, eu vou procurar um advogado. Se eu tenho um problema de saúde no campo corporal, fisiológico, eu vou procurar um médico, um especialista na área. Então, deve ser concebido de forma simples, comum e normalizada o fato de eu haver a necessidade de procurar um profissional da área da saúde mental, que seria, então, um psicólogo. E essa conscientização ela deve acontecer de modo do próprio sujeito, mas também nós somos multiplicadores dessa conscientização, na condição de familiar, na condição de amigo, de colega de trabalho, de componente do contexto social. Nós devemos sempre conscientizar as pessoas da importância de procurar ajuda profissional. Bom, gente, você está no Bate-Papo na City. Hoje estamos batendo um papo com Petson Nascimento. Estamos tratando do tema Psicologia para Todos. Deixa eu abraçar aqui o pessoal que está na live aqui com a gente. Petson está por aqui, como o Léo Araújo já citou, o Aécio Murilo, advogado. Ele diz: a psicologia é a profissão do presente e do futuro. O Léo Pinheiro está por aqui também. Ele diz: parabéns
Meu amigo, estou vindo de Feira de Santana. Um abraço para você, Léo Pinheiro, que está curtindo a gente lá em Feira. Um forte abraço também para o João Caribe, que está aqui dando boa noite. A Ana Flávia está por aqui também. A Larissa, ela fala bem pontuado, parabéns. A Izzy Lima está por aqui também. Ela diz, como psicóloga, sei da empresa do tema. E parabéns pela iniciativa. Está por aqui também a Cleide Teixeira de Jesus, ela está dando boa noite. A Nívia Santos está por aqui também. O André Marcos Mendes está por aqui. Muita gente participando e a gente agradece. Pede para você, nosso internauta, compartilhe a live nas redes sociais para a gente bater esse papo. Faça suas perguntas, seus questionamentos aqui para o Petson nessa live maravilhosa tratando do assunto psicologia. Hoje tem o PC para vocês aqui no nosso bate-papo na City. Léo Araújo. Pois é, senhor Gleidson Souza, batendo um papo aqui bacana, legal, com o Petson Nascimento. Ele que é estudante de psicologia para tudo e para todos. E olha, você que está acompanhando a nossa live aí pelo YouTube, tem uma pergunta, tá? Tem uma enquete aí, ó, lá para você votar. A pergunta é, você se disponibilizaria a fazer acompanhamento psicológico caso necessitasse? Vota lá na nossa enquete, tá bom? Tá bom? É muito importante a gente também saber que você está participando, está votando na nossa enquete. Agora, Petson, eu ia fazer uma pergunta, mas eu vou aqui fazer a pergunta da nossa internauta, a Nívia Santos. Ela está perguntando aqui, boa noite. O tema é psicologia para tudo e para todos. Petson, como a psicologia pode ser expandida, acessível à sociedade? Olha, a psicologia, dentro do seu surgimento enquanto ciência e enquanto sua prática clínica, e lembrando que a psicologia não se reduz à prática clínica, né, mas tem todas essas ramificações de área de atuação, a psicologia, indiretamente, ela adotou uma postura um pouco que individualista, né, no seu processo de construção histórica. E isso acarretou que ela se tornou uma ciência de acesso elitista, né, onde uma pequena parte da sociedade tinha acesso à psicologia. O tempo se passou, novas concepções, né, e nova compreensão da sociedade foram surgindo, e a psicologia passou a adotar propostas que a tornassem mais acessível, mais abrangente. De que forma? A psicologia ela objetivou sair dos laboratórios de pesquisa, sair de dentro das paredes engessadas das clínicas e ir até as comunidades, né? Ir até as comunidades dentro da psicologia social, dentro de movimentos sociais e até da própria prática clínica. Claro que na realidade que vivemos e na configuração que nós temos de país, estado e de município, isso requer desempenho, né, e interesse de nossos políticos, né? Isso requer aplicabilidade das nossas políticas públicas. De nossas políticas que, muitas das vezes, em seus pressupostos, em suas teorias, em suas ideias, são riquíssimas, trazem propostas plausíveis, mas que, infelizmente, na sua prática, nas suas práticas, deixam muito a desejar, né? Então, o que falta para essa ampliação do oferecimento da psicologia, para que a psicologia ela se torne também mais acessível, seria mais investimentos políticos que possibilite ao profissional de psicologia a abranger mais espaços, a estar inserido dentro da sociedade, a entender o potencial em que essa comunidade está inserida, a lidar com as práticas daquela comunidade, a lidar com problemáticas individuais e coletivas. Muito nos últimos anos foi perdido, sim. Muitas de nossas políticas públicas, muitas de nossas propostas de ampliação, não só da psicologia, mas da área da saúde, da assistência social como um todo, né, houve um retrocesso, mas as possibilidades são essas. Subsídio político, né, que aí envolve as questões orçamentárias, as questões de logística, para que a psicologia ela se torne
é algo ainda mais acessível para a população, uma vez que toda a população deve ter acesso à psicologia. Bom, tem muita gente chegando aqui, Léo. Mandar um abraço aqui também para nosso amigo Leidson Pinheiro. Ele diz aqui, voa, garoto, good vibes. Pois é, nosso amigo Leidson Pinheiro por aqui participando. A Hernani Oliveira, da boa noite dela. O Lio Dias está por aqui também, dando boa noite, falando que o assunto é interessante. O Val de Alencar também está por aqui, está lá no Facebook curtindo nossa live. Acredito até, Peterson, que você já até respondeu, de certa forma, a pergunta de uma internauta aqui, que ela pediu para falar das políticas sociais. Deixa eu só procurar aqui quem foi a nossa internauta, a Ana Cristina Carvalho. Ela diz, muitas boas suas colocações sobre psicologia, Peterson. Fala um pouco sobre psicologia social. Acredito que você respondeu aí na mesma pergunta da Nívia, né, Peterson, que foi falando do tema da psicologia para tudo e para todos. Peterson, como a psicologia pode ser expandida e acessível à sociedade? Acredito que foi respondido essa pergunta. Mas eu vou para a minha pergunta, Peterson, dar uma boa noite também para a Renata, que ela está aqui também participando com a gente. Muito boa noite para você, Renata. E a minha pergunta, Peterson, é a seguinte. A vida da gente é tão corrida, nosso dia a dia é muito corrido. Peterson, como não adoecer psicologicamente com essa correria que temos no dia a dia? Muito interessante sua pergunta. Antes disso, aí, deixar essa toda essa galera bonita aí que está nos acompanhando, na de Leitos aí, que está representando os meus colegas lá de Feira de Santana, que estão vendo também essa live, um forte abraço para vocês. E a todos que nos acompanham, que estão mandando suas perguntas pertinentes, e ressaltar mais uma vez, envie essa live para alguém que você julga que deveria estar ouvindo essas orientações sobre psicologia, deveria estar tirando dúvidas sobre psicologia, e um dos anseios dessa live hoje é de que cada um que participe dela, cada um que entra nessa live, que possa levar, né? Porque o verdadeiro conhecimento é que a gente multiplica, que a gente leva para outras pessoas, e que a gente faça esse trabalho de rede, auxiliando, assim, outras pessoas. Gleitson, essa pergunta é uma pergunta interessante e é uma pergunta que sempre surge quando se fala de psicologia, né? Nós temos uma sociedade acelerada e o nosso funcionamento do capitalismo cobra disso da sociedade, um aceleramento social, os parâmetros sociais que são impostos são parâmetros de aquisições, de prazos, onde determinada sua vida, determinada idade, você tem que ter conquistado determinadas parâmetros estabelecidos pela sociedade. E muitas das vezes isso não acontece. Por quê? Porque cada um tem um ritmo e cada um tem um tempo, né? Mas aí vem o processo de frustração, né? Vem esse processo de que o aceleramento social ele é tão grande e ele traz um barulho que não permite nos escutar, nos perceber. Aí, fazendo uma análise com a pandemia, nós percebemos que durante o começo ali da pandemia, onde houve os lockdowns, onde houve os fechamentos, as pessoas começaram a ficar em casa, foram crescentes os números de ansiedade, de depressão e de outras questões da saúde emocional e da saúde mental. E aí nós temos duas para analisar. Há consequências, né, dessa pandemia, desse período que as pessoas passaram, mas houve também esse momento de desaceleramento onde as pessoas puderam se perceber. E por isso que foi crescente também a procura, né, profissional, a procura de pesquisa de termos como ansiedade no Google e outras questões voltadas à saúde emocional e mental. Então, houve um desaceleramento onde as pessoas puderam se perceber. E aí é um convite, né? Claro que, assim, é uma proposta que a gente traz aqui dentro do curto espaço de tempo que nós temos numa live, entendendo que teria toda uma variedade de técnicas para isso, mas um convite é se desacelerar, tirar um tempo para você. Para que tirar esse tempo? Para se perceber.
para se compreender, para se entender, para fazer essa análise de como anda o meu funcionamento, né? Como andam as minhas emoções, né? Como eu estou lidando com minhas emoções, como eu estou lidando com o outro, como eu estou me relacionando com as pessoas, nos ambientes que eu estou inserido, com a família. Aí você faz esse processo de percepção e de escuta. Aliado a isso, você tem outras estratégias que são complementares, né, que às vezes a gente não percebe que envolve também o cuidado com a saúde mental e emocional. Mas são essa troca, né, ou tentar um equilíbrio, visto uma vida agitada, principalmente nas cidades grandes, cargas horárias de trabalho excessiva, de estudo, que é adicionar práticas saudáveis à vida, né, desse sujeito, que são práticas do tais como uma alimentação saudável. A alimentação saudável está inteiramente ligada à saúde mental, né? Então, é importante que eu tenha uma dieta balanceada, uma dieta com frutas, uma dieta com legumes, uma dieta rica e variada. Entender que isso também é um desafio, né? Onde nós temos um país onde muitas pessoas não têm nem o que comer, né? Veja lá uma dieta rica e uma dieta equilibrada. E a psicologia também está aí para atuar nessas mazelas, para fazer esse lamento, para fazer essa denúncia e não ficar por si só na denúncia, mas também questionamentos para que algo seja feito para com isso. São estratégias também a utilização de práticas saudáveis como a prática de atividade física, né? A prática de atividade física, ela promove, né, a liberação de hormônios que são importantes para o corpo e também para a mente, né? São hormônios que são responsáveis pela manutenção do humor, a manutenção do sono, e hormônios que vão trazer benefícios para a vida desse sujeito. É importante colocar como prática de prevenção também o cuidado no sentido das relações em que nós estamos inseridas, né, do quanto essas relações elas modulam o nosso modo de ser, o quanto essas relações elas podem se tornar tóxicas ou violentas, né? Então, relações abusivas, sejam de trabalho, sejam familiares, sejam de relacionamentos amorosos, também influenciam na saúde mental e emocional. Então, é uma estratégia também. E entender que nenhuma dessas estratégias e de outras estratégias que são possíveis substitui a procura da ajuda profissional. Pelo contrário, elas estão para aliar e tornar esse processo ainda mais prático e ainda mais com sucesso. Agora, ajuda profissional, ela é sempre imprescindível, inclusive para a orientação dessas técnicas e de outras técnicas. Bom, você internauta que está chegando, estamos no nosso bate-papo na City, nessa noite, hoje dia 11 de novembro de 2021, estamos batendo um papo hoje com o Petson, estamos falando sobre psicologia para todos, e o que é muito importante, convida toda essa galera para vir bater um papo com a gente aqui no nosso bate-papo na City. E deixa eu mandar um forte abraço aqui para os nossos parceiros do nosso bate-papo na City, a Ágil Fibra, a Stargraph Coworking, também a Solar e Antena, a Moura Alimentos e a Tecnet. Léo Araújo. Pois é, senhor Gleide. Eu acho que Gleide já quer que novembro passe logo. Novembro começou hoje. Hoje, só pegando esse seu gancho, Léo, aliás, hoje é o dia dos homens, né? É dia de todos os santos, né? É verdade. Cada homem carrega uma auréola e um pazinho de aça atrás. É uns anjinhos, é verdade, né? Hoje é 1º de novembro ainda, né? Mas vamos lá. Ó, você que está chegando agora aqui na nossa live, vai compartilhando também, vai fazendo os seus questionamentos também ao Petson, tá bom? Abraçar aqui a nossa amiga Fernanda Mascarenhas, está aqui no YouTube dando boa noite para a gente. A nossa amiga Milena Brandão está aqui no Facebook dando boa noite para a gente. E também, agora há pouco, quem deu boa noite aqui para a gente foi a Renata, né? E por falar em Renata, Galitz, eu lembro que amanhã, a live de amanhã, será com a escritora Renata Clark Gray. Ela que vai estar aqui falando sobre
o prêmio que ela recebeu como melhor e como melhor escritora brasileira do mundo, né? Teve uma premiação e ela foi aí escolhida como a melhor escritora brasileira do mundo. Então, amanhã, né, do mundo adulto, então amanhã às 7 da noite, você não pode perder esse nosso bate-papo com a escritora Renata Clark Gray, vencedora do prêmio como melhor escritora brasileira do mundo adulto, certo? E você que está chegando agora por aqui no nosso bate-papo na CIT, hoje conversando com o Peterson Nascimento sobre psicologia para tudo e para todos, ainda não se inscreveu no nosso canal no YouTube? Ô, gente, tá esperando o quê? É rapidinho, não demora nada e não dói, tá? É só você chegar aí, ó, clicar em inscrever, tá bom? Você clica em inscrever e não esquece de ativar o sininho. Por quê? Porque toda vez que tiver alguma coisa aqui no Bate-Papo na CIT, no nosso canal, você fica sabendo. O YouTube vai lá e, ó, informa a você que tá começando alguma live, sempre com um assunto relevante e que você gosta, que você quer aprender, como você está aprendendo hoje aqui com o Peterson Nascimento, quando falamos sobre psicologia. E só lembrar para você que quando chegarmos a 2 mil inscritos, nós vamos fazer um sorteio aí de um Pix no valor de R$50. Quando chegarmos a 2.500 inscritos, vamos sortear para você um saco de ração aí no oferecimento do nosso amigo, Moura Alimentos, né? Então, se o seu pet for um cachorro, você pega um pacote de ração para cachorro. Se for um gato, pega um pacote de ração para gata. Quando chegarmos a 3 mil inscritos, vamos sortear um Pix no valor de R$100. E quando chegarmos a 5 mil inscritos, nós vamos sortear uma antena Sky para você no oferecimento da Solar e Antena. Agora, Peterson, muita gente hoje tem dúvidas, né? E ainda confunde psicólogo e psiquiatra, acham que é a mesma coisa, né? Na prática, na clínica, volta e meia, a gente se pega com alguém pensando que a gente é psiquiatra e pede para passar algum remedinho. E aí eu sempre digo, né, que eu aprendi isso com uma professora minha. Minha senhora, eu não posso passar nem água com açúcar, porque vai que a senhora é diabética, eu não estou sabendo, né? Então, vamos lá. Mas para o pessoal que está em casa também, ficar sabendo, qual é a diferença entre psicologia e psiquiatria, Peterson? Essa sua pergunta é muito pertinente, Léo, e sim, na prática clínica isso acontece muito, né? E aí nos atendimentos, as pessoas às vezes pedem a prescrição do medicamento, ou às vezes levam a receita, pedindo para você atualizar a receita ou algo do tipo. Bom, isso acontece porque as duas profissões, as duas áreas de atuação, elas têm algo em comum, que é trabalhar no campo da saúde mental, né? Mas aí, então, entender o que é cada um. Primeiro, a psiquiatria, ela é uma especialidade médica, né? Ou seja, o médico ou a médica psiquiatra, ela fez medicina, fez uma formação em medicina, e após a sua formação em medicina, ela faz uma especialização em psiquiatria, né? E aí ele é um profissional especializado, como, por exemplo, o cardiologista ou urologista. Esse profissional, né, o psiquiatra, ele vai avaliar e tratar os problemas, né, dos seus pacientes focando na parte orgânica, né? Então, ele vai compreender como aquele adoecimento mental afeta a parte orgânica, né, e química do cérebro daquele indivíduo. E aí ele vai realizar, então, esse trabalho com base na medicina e com base na farmacologia, né, que ele vai ter, então, esse objetivo de restabelecer esse equilíbrio hormonal. E aí, de que forma ele vai fazer esse equilíbrio hormonal? Através da prescrição medicamentosa. E aí, nós temos a psiquiatria. O psicólogo, por sua vez, é o profissional formado em psicologia, graduado em psicologia, que faz os seus cursos de especialização, de aperfeiçoamento, né? E ele vai, então, avaliar e tratar os problemas relacionados aos processos mentais desse sujeito, no campo das emoções, dos comportamentos, das relações pessoais, entendendo o sujeito, né, enquanto indivíduo, mas também enquanto coletivo, né, enquanto sujeito social, enquanto as relações que este tem com o ambiente, o quanto ele muda o ambiente, o quanto o ambiente também tem relação sobre esse sujeito. Então, a intervenção na sua prática clínica vai ser através da terapia ou da psicoterapia,
né, que é algo sistemático e contínuo, que vai ser esse processo de evolução de modo colaborativo, né, através das técnicas da psicologia e das técnicas de cada abordagem, né, a depender da abordagem do profissional de psicologia. Bom, está por aqui também a sua prima, viu, Petson? Ela diz aqui, ó, boa noite a todos, o meu primo Petson, a Ivandira Oliveira Silva. Está por aqui no Facebook, uma boa noite para você, Ivandira. Boa noite, Ivandira. Está aqui com a gente também conectado. Forte abraço para você, Ivandira. Forte abraço para todos vocês que estão com a gente aqui, tanto no YouTube quanto no Facebook. E, Petson, minha pergunta agora é a seguinte. A questão da ansiedade, Petson. Como é que uma pessoa ela pode controlar sua ansiedade? Por exemplo, eu mesmo, vou falar já de mim, me citar. Quando tem um jogo do Santos, eu fico muito ansioso. Eu tenho uma ansiedade muito grande. A partida eu sei que é, vamos supor, 4 da tarde, mas já estou querendo que a partida seja naquele horário que eu acordei, 8 horas, para mim assistir logo ver o resultado do Santos. Então, como uma pessoa ela pode controlar a ansiedade? Certo. Olha, antes da gente começar a resposta da pergunta como essa, é importante ressaltar que a gente traz aqui algumas sugestões e orientações, né, para que o sujeito possa fazer no dia a dia. Isso não substitui, isso não define a amplitude de técnicas que o profissional vai aplicar e vai orientar esse paciente dentro do consultório. Lembrando também que essas técnicas, né, essas estratégias, elas vão variar de acordo com a abordagem desse profissional. E o que são essas abordagens que eu tanto falo? Existe na psicologia o profissional que é da área da terapia cognitiva comportamental, que é a TCC. Nós temos o psicólogo que é da área da psicanálise, nós temos o psicólogo que é da análise do comportamento, nós temos o psicólogo que é da área do humanismo. Então, cada especialização da psicologia, digamos assim, cada abordagem, apresentar, né, técnicas para concluir, né, com esses sintomas de ansiedade. E aí, primeiro, é entender. Essa ansiedade, ela está desencadeando como sintoma, né, como um sintoma de um outro evento causal, ou essa ansiedade, ela acontece devido a um diagnóstico, a um transtorno de ansiedade. Aí também tem a questão, qual a intensidade dessa ansiedade, qual a circunstância em que essa ansiedade aconteça, porque, por exemplo, é comum, a depender do grau dessa intensidade, do quanto essa intensidade te prejudique, que no dia que seu time vai jogar, você fica ansioso, principalmente se o Santos não estiver fazendo uma boa campanha, ainda é mais motivo de ficar ansioso. Mas se essa ansiedade, ela ultrapassa o nível daquela situação, se essa ansiedade ela é tão forte ao ponto de me trazer consequências comportamentais, mudanças comportamentais, para prejudicar o meu convívio, para prejudicar as tarefas, para prejudicar as ações de trabalho, minhas relações de estudo, opa, tem algo de errado, né? E aí, como técnicas para estar utilizando no dia a dia, nós temos algumas técnicas que a gente pode estar utilizando no dia a dia, como, por exemplo, as técnicas de respiração, né, que são técnicas que ajudam o indivíduo, né, nesses episódios de ansiedade. Então, nós podemos estar fazendo técnicas de respiração a fim de reduzir essa ansiedade. Nós podemos também, né, estar fazendo esse registro dos pensamentos, né? Quais são os pensamentos que sustentam essa minha ansiedade, né? Ora, o jogo vai começar, né, e eu estou achando que o Santos vai perder, estou ansioso por isso. Aí a gente começa a testar esses pensamentos, né? Qual é a evidência que eu tenho de que o Santos ele vai perder o jogo, ele é verdadeiro? Se eu evidenciar esse fato, é o jogo acontecer, né, o resultado final do jogo. Né? E a gente começa a questionar esse pensamento e a gente faz a substituição desses pensamentos por pensamentos assertivos. Né?
Ora, eu estou ansioso com medo do meu time perder no jogo, mas eu entendo que o que vai definir se ele vai perder ou não é se ele vai jogar bem ou não, e isso só vai ser determinado no fim do jogo, e eu posso pensar, por um lado, de que meu time vai fazer um bom jogo. Né? Então, a gente pode estar substituindo esses pensamentos, que na maioria das vezes são pensamentos negativos acerca desse evento de ansiedade. Claro que, se eu tenho um sujeito que trata de que ele está com questões como um transtorno de ansiedade generalizada ou com ansiedade como consequência, como resultado de um outro transtorno, aí nós temos outras técnicas para ser empregada. A gente tem que avaliar em quais situações, em qual circunstância a ansiedade acontece. Então, é importante a gente sempre ressaltar que a percepção, né, e a orientação profissional, ela é importante, e que essa orientação ela vai adentrar em característica desse indivíduo, vai investigar a fundo para trazer estratégias mais assertivas. É importante ressaltar que a ansiedade ainda é um quadro de respostas que é muito desconsiderado pela sociedade, né? Entender que é frescura, entender que é coisa momentânea, mas a ansiedade, os transtornos de ansiedade, elas podem trazer consequências agudas para esse sujeito. Então, se eu estou me percebendo nesse quadro de ansiedade, é imprescindível que eu faça a procura de um profissional de psicologia para eu averiguar, né, as ocasiões em que essa ansiedade acontece e quais as práticas mais indicadas para aquela situação. Entendido por mim, Petson? Agora eu vou tentar respirar na hora dos jogos do Santos. Respirar um pouquinho para ver se passa mais a questão ansiedade. Mas, realmente, eu tenho essa questão de ficar um pouco nervoso, principalmente como você falou, Petson, na situação... Entendendo, Gleitson, que... Entendendo que essas técnicas, como as técnicas de respiração, elas requerem toda uma dedicação da parte do sujeito, no sentido de se colocar, né, em posições confortáveis, deixar o corpo em posições confortáveis. Existe toda uma técnica, né, no processo de puxar esse ar, de soltar esse ar. A música também é uma ferramenta muito útil nos momentos de ansiedade, né? Então, músicas que são do campo do relaxamento, do campo da descontração, auxiliam nesse processo de ansiedade, né? Essa substituição de pensamentos, como foi citados, e a depender da situação, se é um evento, né, que te deixa ansioso, se é uma situação específica que te deixa ansioso, você precisa rever também quais as consequências desse evento. Né? Porque, às vezes, é um evento de forma tão invasiva, de forma tão prejudicial, que, por mais que você aplique técnicas, essa situação específica vai te trazer esse incômodo. E aí a gente vai analisar. É uma situação em que eu posso mudar a realidade dessa situação? A gente vai agir por esse lado. Ou é uma situação que é inevitável para esse sujeito, então nós vamos preparar esse sujeito para lidar com a situação. Léo Araújo. Pois é, rapaz, a ansiedade que hoje digo isso por experiência própria, porque hoje de 10 que entram lá no consultório, 8 apresentam algum nível de ansiedade, né? Agora, Petson, dá uma boa noite aqui aos amigos que estão chegando por aqui, né? Nosso amigo Raimundo Nonato está aqui, assunto importante, gostando muito. Valeu, Nonato, aí no Facebook, assistindo a nossa live. Nosso amigo do Beto Rezende está aqui. Boa noite, Petson, grande psicólogo. Valeu, Beto. Também está lá no Facebook também assistindo a gente. A Marina Santos, Nascimento Santos, aqui dando boa noite. Eu acho que você conhece ela, Petson. Eu acho que ela deve ser... Demais. Conhecida sua, né? Conhece, né? O Adailton Paixão também está por aqui dando boa noite. Minha irmã querida. Irmã, né? Dando boa noite aqui. Nosso amigo Adailton Paixão. Agora, Petson, o tema, né? Você já falou aí sobre essa temática, principalmente do poder público, da mais condições para as pessoas terem hoje acesso a uma política de saúde mental muito melhor e sem tantas burocracias como nós enfrentamos, infelizmente,
nos dias de hoje. E o tema de hoje trata sobre também a questão da psicologia para tudo e para todos, né? E você citou em um momento aqui na nossa live sobre as diversas ramificações da psicologia, né? Muita gente acha que a psicologia é só limitada a um consultório psicológico ou a uma clínica ou no serviço público, como no CAPES, como no CRAS, como no CRES, mas nós temos também o psicólogo na educação, que para mim é uma das áreas que necessita muito. Há um tempo atrás houve até um projeto de lei que foi aprovado, se não me engano, pela Câmara dos Deputados, e faltava passar pelo Senado para ir para a sanção do presidente, em que colocava como lei assistentes sociais e psicólogos nas escolas, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a contribuição, né, de que forma a psicologia ela pode contribuir para a educação. Sim, depois dessa live, né, ampliar, né, essa concepção sobre a psicologia, desmistificar, né, derrubar essas barreiras criadas com preconceito, com compreensões equivocadas da psicologia, mas é também mostrar que a psicologia ela é ampla, né? Que a psicologia ela está em várias áreas de atuação, né? Que ela não se reduz à prática clínica. E que, de certo modo, essa amplitude de atuação vai contribuindo, né, dentro de um sistema. Porque, por exemplo, se eu tenho a PIA dentro do espaço escolar, né, ela vai me dando um mapeamento, vai me dando um subsídio, até no sentido da prevenção, para que dali daquele espaço, né, não surjam demandas para a clínica, né, não surja o processo de adoecimento. Mas então, a psicologia escolar, né, o profissional de psicologia que atua dentro do campo da educação, né, primeiro a gente precisa entender o que é a escola. A escola ela é um espaço rico e é um espaço desafiador. Né? Por que ela é um espaço rico e desafiador? Porque eu consigo colocar dentro de um mesmo espaço, de um pequeno espaço, diferentes realidades sociais, econômicas, né? Diferentes costumes, diferentes formação de valores, e a gente traz isso tudo para um espaço que é a escola. Né? E essa amplitude, né, dessa convivência de diferentes pessoas com diferentes perspectivas criam dentro do processo de aprendizado muitos impasses, que durante muito tempo a educação se preocupou com o passar, né, desse ensino, a transferência desse conhecimento dentro da sala de aula, entendendo o estudante enquanto o indivíduo que estava ali sentado na carteira. A prática e a presença do profissional de psicologia, ela amplia essa compreensão de entender que o estudante está ali dentro, mas ele é o meio social que está inserido. Né? Ele representa ali as questões, a multiplicidade dos contextos sociais, do contexto familiar que ele está inserido. E eu desconheço alguém que consiga, né, ir realizar uma tarefa, e a gente até traz isso como proposta, deixa as coisas de casa, deixa as coisas da família atrás da porta. Né? Mas acaba sendo impossível, muitas das vezes, a gente deixar essas problemáticas de lado. Imagine para as crianças que estão ainda na fase de desenvolvimento, não só cognitivo, mas também mental. E aí, a psicologia ela vai atuar para entender quais são as dificuldades do processo de aprendizado. E aí ela vai contribuir as teorias do aprendizado e do desenvolvimento que a psicologia apresenta, entendendo, né, cada fase do desenvolvimento, qual a melhor teoria de aprendizagem a ser empregada naquela situação. Entendendo que não é porque eu tenho crianças ou adolescentes da mesma idade que a mesma aplicabilidade de um dia, seja do desenvolvimento ou do aprendizado, ela vai ser um nível. Por quê? Porque são singulares nesse contexto social. Aí nós vamos, isso vai nos ajudar a entender, né, a prática da escola como a violência, o bullying, né, o que tem por trás da vida desse sujeito, né? O que traz por trás desse sujeito que leva ele a estar trazendo, né, a estar se comportando de modo violento dentro da sala de aula? O que está levando esse sujeito a praticar o bullying? O que leva essa criança
né, a trazer esse comportamento violento? Será que é uma replicação, né, do que ela vê dentro de casa? Será que é um recorte do que acontece dentro da realidade dela? Então, a psicologia ela vai ajudar nesse ambiente, nesse diagnóstico do ambiente escolar, e vai promover estratégias que vão lidar com problemáticas como a violência, o preconceito, a discriminação, e aí ele vai propiciar essa acessibilidade do ingresso da criança e da permanência da criança dentro da escola. Já estamos quase finalizando a nossa live, Edson. Mas antes eu vou deixar o meu questionamento e depois também o do Léo Araújo. Agradecer a todo o pessoal que está aqui com a gente, conectado no Ipiracity, no nosso bate-papo hoje com o Edson, falando de psicologia para tudo e para todos. Mas, Edson, minha pergunta é a seguinte. O paciente que vai até o psicólogo, ele às vezes não vai porque diz assim, vai demorar demais. É demorada a consulta com o psicólogo? Demora muito ou não? Você se refere à duração do atendimento? Isso. Não. A média de duração do atendimento, que aí fica por volta da média de 40, 50 minutos, muitas das vezes nem é o suficiente para a demanda que aquele sujeito traz. Daí o próprio sujeito se percebe nisso, né? Quando ele vai, é subir a prática, ele para assim e percebe, nossa, passou tão rápido que eu não me dei conta. Porque ele tem demandas, ele tem essa necessidade de escuta e também essa necessidade da fala, e esse tempo é o mínimo possível para que a gente possa fazer esse atendimento. Então, essa compreensão de tempo é muito grande, é uma compreensão equivocada. Léo Araújo. Pois é, finalizando aqui o nosso bate-papo com o Edson Nascimento, você que está aí participando pelo Facebook, pelo YouTube, você que nos escuta também pela rádio web Ipiracity, estranhou hoje a ausência do nosso amigo Jorge Wellington, só lembrar para você mais uma vez, nosso amigo Jorge Wellington teve um pequeno probleminha de saúde, está indisposto, está descansando, está em repouso, mas está tudo bem com ele, não se preocupem. Acreditamos que amanhã ele está de volta aqui ao nosso bate-papo na City, tá? Por isso que hoje o bate-papo na City está aqui, né, comigo e também com o Gleidson Souza, né? Agora, Edson, parece que o Edson sumiu ali, Gleidson Souza? Voltou, pronto. Voltei. Aí, voltou, pronto. Agora, Edson, a minha última pergunta é acerca da questão da violência, né? Nós vivemos tempos difíceis, não só por conta da pandemia, não só pela situação política que o nosso país vive, mas também vivemos tempos difíceis com relação à questão da violência, né? Se a gente for pegar a nossa cidade, por exemplo, esse final de semana, felizmente, teve um jovem que foi assassinado no sábado, né? Já à noite. E cada vez mais os casos de violência, tanto de roubo, de assassinatos, é algo que vem crescendo não só em Ipirá, mas em outras cidades e principalmente nas grandes cidades. Se a gente for analisar ali, por exemplo, Salvador, praticamente você vê que praticamente todos os dias Salvador está tendo tiroteio em algum bairro. Eu queria que você trouxesse para a gente um pouco da concepção, né, de como a psicologia ela se encaixa, né? Ela compreende, na verdade, toda essa questão acerca da violência. Bom, Léo, esse processo começa entendendo que a violência ela é um problema social, mas é de responsabilidade também social e coletiva. A gente precisa entender e sair da nossa zona de conforto, que quando um gatilho é puxado, muitas mãos puxam esse gatilho. E quando eu digo que muitas mãos puxam esse gatilho, puxam os nossos políticos que muitas das vezes não destinaram as verbas e os projetos de prevenção que deveriam ter sido destinados para a promoção da educação, para a promoção de políticas públicas, para a promoção de políticas de projetos profissionalizantes, de projetos de capacitação.
e entender também que a sociedade ela tem responsabilidade pelo surgimento dessa violência. Veja, a violência ela ganha maior estrutura quando se acontecem as mazelas sociais, quando acontece essa discriminação social, essa segregação social. A partir do momento que eu segrego, que eu tiro do indivíduo essa capacidade de ascensão, essa capacidade de evolução, eu estou propiciando a esse indivíduo a uma maior possibilidade de ele estar exposto à violência ou dele praticar a violência. E a psicologia ela vai atuar dentro dessa compreensão amplificada, desse olhar macro do que é a violência, mas também dentro da intervenção quando a violência acontece. E essa intervenção ela acontece com o sujeito que sofre essa violência, mas é importante também ir ter e trabalhar com o sujeito que pratica essa violência. Quais são as circunstâncias sociais, econômicas? Quais são as motivos que estão por trás dessa violência? Quais são as crenças que o sujeito tem sobre essa expressão de violência? Muitas pessoas acreditam que a violência é um modo de expressar seus sentimentos, de expressar suas emoções, de expressar o que sente. E aí a gente precisa lidar com esse jeito também, entender essa demanda, ser empático no sentido de colocar-se no lugar do outro, por mais que exista uma lei, né, que diga que ele é culpado por aquilo, mas entender quais foram as circunstâncias que o levaram a ser um sujeito ativo, né, da violência. Essa é uma tática que daria muito pano para a manga, e nosso horário já vai chegando aqui, mas é muito fácil no nosso lugar de comum, no nosso lugar de tranquilidade, a gente culpabilizar o jeito que pratica a violência, a gente culpabilizar as populações ou as localidades em que a violência é mais predominante. Mas passar a entender quais são as motivações, quais são as causas que estão por trás desse processo, desse surgimento, dessa manifestação da violência, com certeza a gente vai entender melhor as circunstâncias e agiríamos de forma a não contribuir com essa violência, sendo que muitas das vezes, direto ou indiretamente, contribuímos para que a violência aconteça. Bom, gente, estamos finalizando a nossa live de hoje aqui no nosso bate-papo na City, um tema muito abrangente, tema que trouxe um enriquecimento para o nosso bate-papo na City, tenho certeza disso, tirando as dúvidas de muita gente aqui, dos nossos internautas, e agradecer, Peterson, a você, por você estar aqui com a gente falando desse tema no bate-papo na City hoje, psicologia para tudo e para todos, um tema muito importante, porque realmente a gente tem que estar sempre com a mente bem, acredito, e como você mesmo disse na live, a procura de um profissional é essencial para isso. E quero te agradecer e fica aqui as suas considerações finais para esse povo maravilhoso que está com a gente aqui na nossa live de hoje no Bate-Papo na City. Te agradeço, Gleidson, te agradeço, Leanderson, foi um prazer imenso, é sempre um prazer imenso estar aqui nesse dispositivo de credibilidade e fazendo esse papel social, que eu gosto sempre de ressaltar, de levar informação às pessoas, parabéns. Agradeço a Jorge pelo convite, né, e parabenizo também pela iniciativa. Agradeço a todos vocês que estiveram nos acompanhando desde o começo, a vocês que chegaram depois, e deixo aqui o meu apelo. Né, o intuito dessa live, esse tema Psicologia para Tudo e para Todos, é para que nós criamos essa compreensão. A psicologia é para todos. Não há porquê criarmos essa compreensão de que não devo procurar psicologia. Claro que existem os impedimentos sociais e econômicos que nós citamos aqui. Num país assolado pela miséria, num país assolado pela fome, onde muitas das vezes as pessoas não têm acesso nem a kits de saúde, a kits de limpeza pessoal, sequer a um dispositivo, né, de saúde, sequer a psicologia. Então, que nós sejamos também multiplicadores dessa informação, que desmistifiquemos a psicologia, mas que sejamos facilitadores. Conheço alguém que tem a necessidade de acessar o campo da psicologia e não tem condições, seja ela de acessibilidade, ou seja, de condições do conhecimento ou econômica, vamos tentar ajudar, vamos tentar promover, vamos orientar onde tem um atendimento gratuito, onde tem um atendimento social, vamos ser multiplicadores nesse processo. Vamos nos cuidar e cuidar do outro, porque quando a gente cuida do outro, estamos cuidando da nossa sociedade, estamos cuidando de nós mesmos. Então, deixo aqui essa missão, esse apelo, esse pedido, para que sejamos multiplicadores, né, desse cuidado, multiplicadores dessa orientação, para que a psicologia, ela realmente, na prática, ela se torne para todos, como ela sempre deveria ser, como ela sempre
deveria atender a toda a população. Muito obrigado a todos, uma boa noite, e dizer que estou sempre à disposição do portal Ipiracity, e um forte abraço. Léo Araújo. Pois é, senhor Gleidson Souza, agradecendo mais uma vez ao nosso querido Petson Nascimento pela live de hoje, por compartilhar conosco o conhecimento. Sempre é importante a gente falar, né? Não importa se nós vamos falar duas, três, quatro, cinco vezes, talvez, o mesmo assunto, mas sempre é algo diferente, sempre tem uma coisinha que de uma outra vez não foi falada e que dessa vez foi falada. Então, nesse sentido, é muito importante, né? E é o Ipiracity levando conhecimento, levando informação para a população ipiraense. A gente lembra mais uma vez que amanhã, né, nós vamos estar recebendo aqui no Bate-Papo na City a escritora Renata Clark Gray, ela que foi a vencedora de um prêmio, né, como melhor escritora brasileira do mundo adulto. E amanhã vai estar aqui conversando com a gente, falando sobre essa experiência, falando sobre esse prêmio e falando sobre literatura, né? E dizer ao Petson que os microfones e também as câmeras aqui do Ipiracity estão sempre à disposição para quando ele quiser retornar, trazer algum assunto para a gente informar a nossa população, senhor Gleidson Souza. Verdade, o Petson, acredito que ele caiu aí, mas de já agradecer a todo o pessoal que está aqui, que esteve presente na nossa live, dar o nosso muito obrigado, agradecer também ao Léo Araújo por estarmos aqui, nós dois aqui juntos nessa live, agradecer a todos vocês, como o Léo Araújo mesmo disse, o Jorge, acreditamos que amanhã com certeza ele poderá estar de volta, e a gente está de volta amanhã com ela, a Renata Clark Gray, vencedora da melhor escritora brasileira do mundo adulto. Então você não pode perder, a nossa próxima live está todos convidados. Uma boa noite para todos vocês e vamos esperar vocês amanhã aqui no nosso Bate-Papo na City, não é isso, Léo? Isso, com toda certeza. Amanhã eu chamo aqui gente firmes e fortes. E você também já vai preparando, já vai convidando as pessoas para poderem participar da nossa live de amanhã. Se por acaso teve alguém que hoje queria assistir muito essa live, mas por um motivo ou outro não pôde assistir, não se preocupa, tá? As nossas lives sempre ficam gravadas lá no YouTube, você pode acessar quando você quiser. E aí, falando de YouTube, eu peço a você que mais uma vez se inscreva, né? Se você não é inscrito, inscreva no canal do YouTube do Ipiracity. Pede para o amigo, para a amiga, para a mãe, para o pai, para o tio, para o papagaio, para o cachorro, para o periquito. Falei, papagaio apareceu um ontem aqui em minha casa, graças a Deus, já foi encontrado o dono, já está devolvido, né? Mas pede para todo mundo aí, tá? Se inscrever lá e ativar o sininho, porque a gente sempre vai estar trazendo novidades e informação para você, aí você já não perde nenhum Bate-Papo na City quando você aciona lá o seu sininho lá no YouTube. Pronto, então por hoje, gente, ficamos por aqui. Esperamos vocês amanhã com mais um Bate-Papo na City. Valeu, Léo. Muito obrigado ao Petson aí, que eu tenho certeza que está assistindo também. E estamos de volta amanhã. Tchau, tchau, gente. Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre em contato. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. Na Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade.
vem pra Solar e Antena, todo mundo vem. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da StarGraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, Smart TV, água, café, tudo isso com plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é StarGraph Coworking. Aproveite. 75 991456565, em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa, conectados, viva São João. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com Ágil Fibra, animando o nosso arraiá. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com Ágil Fibra, animando o nosso arraiá. Eita, seu menino! São João em casa é com Ágil Fibra. Fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal! O nosso papai, que é dono da Ágil Fibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis para vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra Ágil Fibra! Né, irmão? Ágil Fibra vai ser internet. Ela é fibra ótima! Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23. Zap 991173452. Direção Gedeon Moura. Para ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo, acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato.